Olá, Fabrício Venâncio aqui. Seja muito bem-vindo ou bem-vinda a mais um vídeo da nossa série sobre o livro Os Segredos da Mente Milionária. E hoje a gente vai entrar no sétimo arquivo de riqueza. Esse aqui é, para mim, um dos mais importantes. Sem dúvida nenhuma, um dos mais importantes. Porém, é um dos que normalmente se tem mais dificuldade. O que eu, particularmente, tive muita dificuldade primeiro, a conseguir aceitar isso e depois de conseguir realmente colocar isso em prática. Mas aqui é falado de forma tão clara que eu acredito que se você tinha a mesma dúvida que eu tinha com relação a esse princípio aqui, esse capítulo vai esclarecer para você. E esse sétimo arquivo de riqueza é o seguinte: as pessoas ricas buscam a companhia de indivíduos positivos e bem-sucedidos. As pessoas de mentalidade pobre buscam a companhia de indivíduos negativos e fracassados. Eu vou ler os três primeiros parágrafos aqui na íntegra, que aí já fica bem claro aqui qual que é a ideia desse capítulo. As pessoas bem-sucedidas observam outras pessoas bem-sucedidas para se motivar. As veem como exemplos com os quais podem aprender e dizem a si mesmas: se elas conseguem, eu também consigo. Como afirmei antes, o exemplo propicia uma das maneiras fundamentais de aprendizado. Quem é rico se sente grato por outras pessoas terem tido êxito antes dele, pois com o modelo para seguir, fica mais fácil encontrar o próprio sucesso. Por que reinventar a roda? Existem métodos comprovados para enriquecer que dão certo para quase todos que os aplicam. O modo mais rápido e fácil de enriquecer é aprender com as pessoas ricas. Mestres em fazer fortuna jogam o jogo da riqueza. Basta copiar suas estratégias internas e externas. Faz sentido. Presta atenção aqui, olha. Se você tiver uma programação mental idêntica à delas e imitar sua forma de agir, as suas chances de obter os mesmos resultados serão muito grandes. Foi o que eu fiz e é disso que esse livro se trata. Então vamos lá. Aqui já ficou bem claro, né? Mas só para frisar mesmo. Isso quando fala aqui, ele não é preciso inventar a roda. E às vezes, infelizmente, a gente quer isso, a gente quer colocar o nosso jeito, né? Não, eu quero ser diferente. Mas isso foi uma coisa que eu aprendi, né? Seja diferente depois que você já tiver conseguido fazer algo, vamos dizer assim, similar ao que outros fazem, né? Então, o jeito mais fácil de você conseguir fazer uma coisa é: como que tal pessoa fez? Fez assim, eu faço praticamente idêntico ao que aquela pessoa fez. Depois que eu consigo um determinado resultado, aí eu vou e coloco ali, né, eu mudo uma coisa aqui, mudo outra, mas no início, o ideal é que você, como ele falou aqui, copie a estratégia, né? E a forma de copiar essa estratégia é andar com essas pessoas, ter como companhia essas pessoas. Aqui a gente vai ver que existem diversas formas de ter esse tipo de companhia, mas vamos pegar essa ideia principal. A forma mais rápida de eu conseguir algo é aprender com quem fez. Óbvio, né? Mas beleza, pode ser que você já saiba disso. Mas aí entra uma coisa aqui, olha, que é aí que eu falo a dificuldade que eu tinha é: tá, mas e se as pessoas que estão ao meu redor são o oposto disso, né? Como ele falou aqui, olha, as pessoas de mentalidade pobre buscam a companhia de indivíduos negativos e fracassados. E se as pessoas que eu convivo são pessoas negativas, são pessoas que só falam de coisas ruins, de pobreza, como que eu faço? Era uma dúvida que eu tinha, não sei se você tem essa dúvida também. E olha só, aqui fica claríssimo isso. Tem dois, três parágrafos aqui que fala exatamente sobre isso. Eu vou ler na íntegra aqui, olha. Um dia, enquanto eu dava uma entrevista para uma rádio, uma mulher telefonou com uma ótima pergunta: o que faço se sou positiva e quero crescer e o meu marido é alguém que puxa tudo para baixo? Devo deixá-lo? Devo tentar mudá-lo? Ouço perguntas semelhantes a essa pelo menos 100 vezes por semana nos cursos. Quase todos os participantes querem saber a mesma coisa: o que fazer se as pessoas do meu convívio íntimo não estão interessadas no crescimento pessoal e até me criticam porque eu estou? A resposta é a seguinte, olha. Primeiro, não perca tempo tentando mudar pessoas negativas. Não perca tempo tentando mudar pessoas negativas. Não é sua obrigação. O seu dever é usar o que aprendeu para melhorar a si mesmo e a sua vida. Seja o exemplo, seja bem-sucedido, seja feliz e quem sabe as pessoas vejam a luz em você e queiram um pouco dela para si próprias. Repito, a energia é contagiosa.
A escuridão se dissipa na luz. As pessoas têm que se esforçar para se manter escuras quando há luz à sua volta. A sua tarefa é apenas ser o melhor que puder. Se lhe perguntarem o seu segredo, conte. Segundo, tenha em mente um princípio que ensino nos cursos para que a pessoa aprenda a manifestar a sua vontade, mantendo-se calma, centrada e em paz. Ele diz: tudo acontece por um motivo, e esse motivo existe para me ajudar. De fato, é muito mais difícil ser positivo e consciente ao lado de pessoas e circunstâncias negativas, mas esse é o seu teste. Da mesma forma como o aço é endurecido pelo fogo, você crescerá mais rápido e ficará mais forte se permanecer fiel aos seus valores quando todos à sua volta estiverem cheios de dúvidas e propensos a recriminações. Fantástico, né? Esse é um desafio que serão todos, mas a maioria das pessoas que começam a estudar desenvolvimento pessoal, elas sabem que a mudança é de dentro para fora e ela começa a fazer essa mudança, ela quer, pelo menos ela tem intenção de fazer. Só que na maioria das vezes o entorno não quer fazer essa mudança e muitas vezes quer impedir essa mudança, né? E aqui fica muito claro qual que deve ser essa atitude. Então, se as pessoas que você convive hoje são esse tipo de pessoa negativo, pessoa que só fala de... faça o melhor para mudar você, esqueça as outras pessoas. A melhor forma, como falou aqui, é o exemplo, né? Pode ser que a pessoa, ela tá ali com a mente fechada, ela te critica, ela acha que o que você faz é errado, mas à medida que você vai persistindo, você vai mudando, chega um momento que a pessoa fala assim: opa, pera aí, hein? Mas fulano tá fazendo isso aqui, não é que tá dando certo mesmo? E não é que ele tá melhor mesmo? E não tá, não é que ele tá melhor como pessoa? O exemplo é indiscutivelmente a melhor maneira, né? Vale, enfim, mais do que milhões de palavras. E só para terminar sobre isso, ele fala aqui no finalzinho de um parágrafo o seguinte, olha, se você começar a julgar essas pessoas e criticá-las e menosprezá-las, você acabará não sendo melhor do que elas, né? Então, às vezes acontece, né? E eu particularmente já cometi esse erro várias vezes, né? Que é de falar, né, para as pessoas: ah, mas você não quer mudar porque você é isso, você é aquilo, você... Nossa, isso é muito ruim, isso é muito ruim. Então, cada pessoa tem o seu tempo de mudar. Mas beleza, aqui ele dá alguns exemplos de como que ele também já teve essa atitude. Ele cita aqui algumas situações em que ele mesmo criticou algumas pessoas e tudo mais. São deslizes, né, que porventura a gente pode cometer. Mas aqui, seguindo mais para frente, tem uma parte aqui que fala por que que na maioria das vezes a gente busca companhia de pessoas que não tem uma mentalidade vencedora, né? E ele diz aqui, olha, as pessoas ricas procuram a companhia de vencedores, enquanto as de mentalidade pobre preferem estar perto de perdedores. Por quê? É uma questão de conforto. Os ricos sentem-se bem com o sucesso dos outros, consideram-se dignos de estar com eles. Quem pensa pequeno está sempre desconfortável ao lado de indivíduos bem-sucedidos, seja porque tem medo de ser rejeitado, seja porque se sente deslocado. Para se proteger, o seu ego parte para o julgamento e a crítica. Então, olha só, pode parecer meio, fala assim: ah, mas a pessoa é rico, e é óbvio que ele vai andar com pessoas ricas, né? Mas na maioria das vezes o que acontece, e na hora que chega na parte das ações aqui você vai ver, é que a pessoa, antes dela ter dinheiro, ela já começa, pelo menos ela tem a intenção de mudar o seu convívio. Tá? Ela tem intenção. E aí, como falou aqui, é algo desconfortável inicialmente, né? E às vezes a resistência de fazer isso é por esse desconforto. Porque como falou aqui, poxa, aí eu vou ter contato com pessoas, sei lá, por exemplo, pessoa que ganha 10, 20, 100 vezes mais do que eu. Vamos supor que seja possível eu ter esse tipo de contato com essa pessoa. Vai ser desconfortável, né? Pode ser que você chegue lá e você, pô, eu me acho um lixo perto dessa pessoa. Mas se você vencer esse desconforto, com certeza isso vai ser ótimo para você, tá? Vai ser ótimo. Na parte das ações aqui, vou te contar algo que eu fiz, que inicialmente foi desconfortável, mas que me ajudou muito nessa mudança de mentalidade. Bom, para fechar aqui, eu diz o seguinte, olha: espero que tenha compreendido. Em vez de desdenhar das pessoas ricas, imite-as. Em vez de evitá-las, conheça-as. Em vez de dizer: caramba, eles são o máximo, diga: se eles podem, eu também posso. No fim, quando você quiser tocar um milionário, bastará tocar a si mesmo.
Aqui, como todo final, ele sugere uma declaração, né, para você se fazer. E nesse caso aqui é: eu imito as pessoas ricas e bem-sucedidas. Eu busco a companhia de pessoas ricas e bem-sucedidas. Se elas podem, eu também posso. Eu tenho uma mente milionária. E aí, ele sugere aqui também quatro ações. A primeira é a seguinte: vá a uma biblioteca, a uma livraria ou acesse a internet para ler a biografia de uma pessoa que é ou foi extremamente rica e bem-sucedida. Roberto Marinho, Antônio Hermínio de Moraes, Abílio Diniz, Bill Gates, Donald Trump, Jack Welch e Ted Turner são bons exemplos. Use as suas histórias pessoais para se inspirar, para aprender estratégias de sucesso específicas e, o mais importante, para copiar a sua programação mental. 2. Associe-se a um clube de alta classe, de tênis, de negócios, de golfe, etc. Aproxime-se de pessoas ricas num ambiente requintado. Se não puder entrar para um clube de alto nível, tome um café ou drink no hotel mais chique da sua cidade. Sinta-se à vontade nessa atmosfera e observe os clientes. Perceba que eles não são diferentes de você. Então, essa ação aqui foi uma ação que eu tomei mesmo antes de ler esse livro, né? Eu já tinha recebido essa sugestão em outros livros, que foi essa questão aqui do se não puder, né? Poxa, na época era uma situação bem complicada mesmo financeiramente, mas eu sabia que eu tinha que sentir que tinha antes de ter, né? Então, o que que eu fazia? Eu peguei essa sugestão aqui, ó, de ir em um local tomar um café, né? Então, aqui na cidade tem um local excelente para se tomar café, um local onde só vão pessoas prósperas, vamos dizer assim, né? O preço é com certeza o mais alto da cidade, tudo lá custa mais caro do que em qualquer outro lugar. Mas eu venci essa barreira, né, de me sentir desconfortável e tal. Então, o que que eu fazia? Eu comecei a fazer isso toda semana, praticamente. Que era colocar uma boa roupa, melhor que eu tinha, ia para lá. Na época eu trabalhava com consultoria, coisa assim, para lojas virtuais. Já era um trabalho feito exclusivamente pela internet, então eu podia ir lá e fazer todo o meu trabalho de lá. E eu fazia isso. Ia lá com R$ 10, comia lá um pão de queijo, tomava um chocolate quente uma vez por semana. E esse sentimento, você vai tendo esse sentimento, você vai convivendo com essas pessoas, você vai estando nesses ambientes. Isso é incrível, traz uma mudança de mentalidade incrível. Então, se for possível, é óbvio, essa questão de se associar a um clube de alta classe é melhor ainda. Mas, na maioria das vezes, isso não é possível logo de cara. Se não for, faça isso. Pense: o que que eu posso fazer para me sentir próximo? Que lugar que eu posso ir? Será que é um restaurante? Será que é um café? Será que é um spa, como eu já falei em outras vezes? Esteja em ambientes que esse tipo de pessoa está. Beleza? Terceira ação. Identifique uma situação ou pessoa que puxa você para baixo. Afaste-se dessa situação ou ligação, ou diminua os contatos. E quarto, e óbvio, pare de assistir a bobagens na televisão e fique longe de conversas destrutivas. Beleza? Era isso sobre esse capítulo. Forte abraço e até amanhã no próximo vídeo.